No, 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 no. He tried it. Deixe de fumar maconha. Não fume, você vai morrer daqui. Foda-se os Estados Unidos. Aqui é Brasil, mano. E a treta de fumar maconha. Deixe de fumar maconha. Não fume, você vai morrer daqui. Viro nobre, sabe que nós tem talento. O bonde vai pegar você. Lembra aquele dia que tu me chamou de cocô com perna?